Balança, suspeito. Pum! Queta! Ai, começou babaca! Largar mão de ser besta. Oi, gente! Tudo bem? Aqui é a Nanda. Eu não devia estar tão animada pra falar sobre esse assunto, porque esse é um assunto bem delicado e muito complicado. Hoje nós vamos falar sobre os nossos medos, as nossas fobias e tudo de ruim que a gente fica... que ruim. Eu sou uma pessoa muito medrosa. Eu assisto filme de terror, eu fico morrendo de medo daquilo durante um tempasso. Eu sou bem macho. Até passar o medo que eu tô sentindo demora muito, muito, muito. Mas eu separei aqui alguns medos, não só meus, mas um medo geral, pra falar pra vocês, pra gente conversar, bater um papo, né? Aproveitar que temos tempo. Vamos lá. Pra começar, eu vou falar dos medos aleatórios, que são medos de várias coisas no geral, assim, não específicas, aleatórias, como o nome mesmo diz. Uma coisa que muitas mulheres têm, não só eu, mas eu confesso que eu tenho, é um pouco medo de relacionamento. Depois que você sai de um relacionamento muito complicado, você tem medo de iniciar outro, você perde um pouco da confiança nos homens. Não que isso não aconteça com as mulheres também, é claro que tem muita mulher filha da puta por aí. Mas no meu caso, é muito complicado iniciar um outro relacionamento, tendo um monte de problema dos relacionamentos anteriores. Então dá um certo medo de iniciar algo novo, você fica com o pé atrás. Pra mim dá até um negócio no estômago, né? Meu corpo, ele reage muito com os meus medos. Me desruga tudo a minha pele. Meu estômago grita, assim, ele fica me espancando. E aí eu não consigo comer direito, não durmo direito. É bem complicado. Eu tenho muito medo também de banheiros e espelhos de madrugada. Olha! Quando tá escuro e eu vejo um espelho à noite, eu fico assustada, não olho pra ele por mais de 2 segundos. É bem forte. E eu tenho muito medo de ir no banheiro, principalmente na minha casa. Porque é um corredor, pra mim ele parece um longo corredor e tá sempre tudo apagado. Só tem a luz lá da cozinha, que é distante, acesa. E eu tenho medo que a porta fique um pouco encostada. Me assusta pra caramba de madrugada, hein? Eu sou boba, mas eu tenho medo de morrer dormindo. Eu já vi muita gente falar, se eu fosse morrer hoje, eu gostaria de morrer dormindo. Mas é estranho quando você vai dormir e você pensa, eu posso morrer dormindo. Aí você não quer dormir, pelo menos tem dias que eu fico, eita, não. Outra coisa que eu tenho medo é de agulha, mas não de fazer a tatuagem. O meu problema é tirar sangue, tomar soro. A agulha, quando você faz a tatuagem, ela não entra na sua veia, né? Agora, a agulha, quando você vai tirar sangue, ela entra aqui em você, cara. Dá medo, é horrível a sensação. Ela tá te furando, assim... É horrível, é horrível, horrível. Toda vez que eu vou tirar sangue ou que eu vou botar o soro no braço e tal, eu faço assim, tô, pode pôr, bota de uma vez. Nossa, ficou muito sexual isso. Mas enfim, também tenho muito medo de ver espírito. Porque pensa, primeiro começa pelo fato de que se você vê um, você vê outros. Dois, você tá vendo um espírito. Você chega pra sua mãe e fala, olha, você tá vendo aquela pessoa ali? Ela fala, não. Da hora, né, você vê uma pessoa que ninguém mais vê? Não. Não é legal, gente, dá medo. Sei lá, eu não gosto dessa sensação. É que nem aquela piadinha assim. Pai, acho que a nossa casa tá mal assombrada. Por que que você acha isso, filha? Ah, porque a empregada disse. Filha, faz suas malas agora e vamos embora. Mas por que, pai? Porque a gente não tem empregado. Uma vez eu falei pra minha mãe assim, eu falei, mãe, eu gostaria muito de ver o vovô um dia, né? Mas, pensando bem, eu não gostaria não, porque eu ia ficar com muito medo. Eu ia falar, não, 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 isso não é real, cara, não é, não, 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 simplesmente não, eu não quero, eu não quero. Não, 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 não precisa, não precisa fazer a visita, eu tô muito bem, não, não precisa. Tenho alguns amigos e parentes que têm alguns medos aleatórios também. Minha mãe também tem um pouco de medo de espírito, então esse é um assunto um pouco delicado pra ela. Produção, tem medo de baleia e de lagartixa. É viado! Baleia. Vai. Baleia eu não entendo. Mas a lagartixa é extremamente específico porque é no banho. Tem medo da lagartixa no banho, porque ele tem medo que entre no fiofó, no buraquinho... No caneco! Bem discreto, né? Uma vez ele já falou que você até saiu correndo pela casa pelado por causa da lagartixa no box. Esse é o menino que dá o cu, ó. Outra coisa que também é um medo bem forte são os nossos traumas.
São coisas que acontecem com a gente e que vão conosco pela vida. Conosco, pela vão conosco. Vida e que... Leite! Que nem eu, quando eu era criança, me acompanhou o medo por um tempo de cachorro. Porque uma vez um cachorro me mordeu meu braço e eu fiquei com muito medo de cachorro por causa disso. Mas depois de um tempo isso passou e eu já não tenho mais, eu amo bicho. E a outra coisa é a Samara do chamado, e eu nunca vou deixar de ter trauma, de medo disso, porque eu era criança, eu não lembro quantos anos eu tinha, mas eu tinha uns 6, 7, sei lá. E eu assisti esse filme chamado, eu tava com a minha irmã e com as amigas dela. Tava sentada no colo de uma amiga delas e eu fiz xixi no colo da criatura. Porque eu estava com medo, gente, eu não tô brincando. Sério, foi pesado. Eu fiquei 7 dias sem dormir. Eu não atendi o telefone, minha mãe ficava uma fera, porque ela dá aula à noite, até hoje. E no horário do intervalo dela, na época, era o mesmo horário que a Samara ligou para as meninas no filme. E eu lembrava disso, eu lembro disso nitidamente. Então ficou na minha cabeça isso. E toda vez que ela me ligava, eu não atendia, não atendia. Porque a Samara, eu não vou atender. Não vou atender. E não atendi. Por 7 dias eu não atendi o telefone. Foda, né? Agora, só pra finalizar, eu vou falar um pouco sobre fobia. Ai, ai. Fobia é quando você tem um medo excessivo de alguma coisa. Eu tenho algumas fobias. Medo mesmo. São duas. Uma não tanto. É mais medo normal, assim. A fobia que eu tenho mesmo é de aranha. É engraçado até porque minha super heroína preferida é a Mulher-Aranha. É engraçado porque eu morro de medo de aranha. A outra é automatonofobia, que é um medo específico de ventríloco. E eu tenho mesmo medo de ventríloco, porque é uma coisa bizarra se você parar pra pensar. Como é que uma pessoa consegue controlar aquele boneco sem nem mexer a boca, sabe? Eu fico com medo daquele treco, parece que ele tá vivo sozinho. Dá medo. O outro que eu não considero uma fobia, mas que eu tenho muito medo, é de palhaço. Eu tenho medo de palhaço. Medo de palhaço excessivo é courofobia. Tem uma que minha irmã tem, que é catsaridofobia, que é o medo excessivo de barata. Você viu o tamanho da barata que apareceu aqui em casa outro dia? Deus me livre. Tamanho da minha mão quase, sem brincadeira. Tem alguns medos bizarros, assim. Um até que eu acho que eu tenho, que é medo de ficar sem celular. E eu tenho pavor de ficar incomunicável. Outros são dendrofobia, que é medo de árvore. E que, sério, eu não consigo entender, mas beleza. Tá lá a árvore, assim, bonitinha. Oh, meu Deus! Uma árvore! Socorro! A pessoa se defende, assim, sabe? A árvore não se mexe, óbvio. Olha, aranha tem justificativa, barata tem as suas justificativas, mas a árvore não tem. Outra é uma coisa que pesquisas indicam que muitas pessoas têm uma que chama tripofobia. A produção soprou aqui e, tecnicamente, são 70% mais ou menos da população mundial que tem essa fobia, que é tripofobia. Eu não sei bem definir como é, mas é como se você tivesse um medo de buracos em superfícies vivas. Se vocês quiserem, procura no Google tripofobia, que aparece um monte de imagem. E quando você olha para essas imagens, se você realmente tiver tripofobia, você vai sentir ânsia, você vai sentir tontura. É um negócio que mexe mesmo. Eu e a produção fizemos o teste, a produção ficou bem abalada também. Eu fiquei com ânsia, eu queria vomitar mesmo, eu não consegui olhar. Tava dando dor de cabeça, fiquei tonta. É um negócio bizarro, assim, é pesado mesmo. A última fobia da nossa lista é a hipnofobia, que na verdade eu achei bem engraçada, porque é o medo de dormir. Gente, dormir é a melhor coisa do universo, não tem como você ter medo de dormir. Eu já falei que das 7 maravilhas do mundo, a primeira é dormir, definitivamente. E logo em seguida vem comer. E cagar. Cagar é ótimo. É isso, muito obrigada por vocês terem assistido esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei logo aqui embaixo. Se você ainda não é uma preguicinha, por favor, clique aqui embaixo no inscreva-se, que aí você vai ser uma das nossas preguicinhas, valeu? Diga nos comentários, você tem algum medo excessivo, alguma fobia? Você tem medo de alguma coisa, algum trauma? Conversa comigo, fala comigo, eu vou conversar com vocês com certeza, eu adoro responder seus comentários e essa interação que eu tenho com vocês. Um beijo no coração e até a próxima.